singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain, just singing, singing in the rain. Dancing in the rain. I'm happy again. I'm singing and dancing in the rain. Eu estou tão feliz de estar aqui hoje com vocês, que vocês nem imaginam. E a gente está como quem sonha, na verdade. Quando o Sérgio me desafiou, eu disse, meu amor, a gente está no final do tratamento, você está se sentindo melhor, vamos compartilhar com a igreja o que a gente tem vivido nesses dias. E aí meu coração se encheu de alegria, porque há 7 meses eu não saberia se eu teria essa oportunidade. E o Senhor nos deu, e a gente está muito feliz. Amém, aleluia. E aí a gente precisava ler com vocês o Salmo 126. Quando os israelitas foram libertos da Babilônia. E aí eles vinham cantando, porque tinham sido libertos do cativeiro. E é assim como a gente está se sentindo hoje. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então, a nossa boca encheu-se de riso e a nossa língua de cantos de alegria. Até nas outras nações se dizia, o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Senhor, restaura-nos. Assim como enches o leito dos ribeiros no deserto, aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando, enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo consigo seus feixes. Aleluia! Esse salmo fala exatamente o que a gente está vivendo hoje. Por isso que a gente está cantando e dançando numa chuva até que nem existe, né? E a gente se reportou, porque eu havia dançado na igreja há 8 anos, lá no Pio 11. E esse foi um dom que o Senhor tinha me dado desde criança. Eu dançava na escola, era do grupo de dança, dançava com faixas. E é um dom que eu não tenho exercido muito. Então, quando a gente está celebrando a vida, eu me enchi de energia. Eu disse, não, eu preciso dançar. E veio logo esse filme que ele dança na chuva, numa alegria tão linda, que é contagiante, essa alegria que a gente está hoje no coração e que quer compartilhar com vocês. E além do mais, quando no dia do casamento da gente, houve uma chuva grandiosa em João Pessoa e destruiu praticamente a recepção, porque a gente ia fazer uma recepção no prédio, ao redor da piscina, aproveitar a pérgola, toda a área externa, e deu aquele toró. Teve que encolher todo mundo dentro do salão. No instante a festa acabou, resumindo. Meu vestido todo molhado de lama por baixo. Mas a gente entendeu no Senhor que era a presença dEle, que era a abundância. E a gente tomou posse e em nenhum momento a gente se entristeceu. E eu queria compartilhar com vocês um pouquinho da minha história antes de falar desses 7 meses, né? Porque a gente está no 7º mês de prova, de tribulação, e no final dela, em nome de Jesus. Eu vou falar um pouquinho da minha história para vocês, para a gente se
chegar no mesmo ponto, né? Eu sou filha mulher, única e do meio de uma família de três. E sempre muito boazinha. A mãe dizia quando eu estava no berço, era pequena, deixava lá, eu no berço. Eu nem chorava, ficava brincando com as mãos, ou brincava com cocô mesmo, estava nem aí. Aí quando ela tirava do berço, chega, estava com as costas quentes. Aí eu cresci assim, no berço, mas não dei trabalho aos meus pais. Eu sempre tentei ser obediente, aquela filha que era um modelo a ser seguido pelas mães das amigas, né? E aos 9 anos, meus pais se separaram, mas mesmo com pensão, com visitas periódicas do meu pai, a gente passou por algumas dificuldades financeiras e por muitas dificuldades emocionais. Mas nem por isso eu não me prostituí, eu não me droguei, eu não me embriaguei, eu não fumei. E eu tive até uma oportunidade para me embriagar, minha mãe me liberou, né, quando eu passei no vestibular para Ciências da Computação na Universidade Federal. Eu disse, mãe, agora eu vou tomar uma hoje. Ela disse, vá. Aí, lá na festa dos férias, né? Tudo certo, a carona de ida e de volta, tudo seguro. Disse, é hoje que eu vou ficar bêbada. Aí, cheguei lá na brincadeira, todo mundo brincando e tal. Quando eu me liguei que estavam querendo se aproveitar da minha falta de consciência, aí eu disse, epa, vou parar de beber agora. Aí, cheguei em casa... Mãe, eu disse, oxe, cadê a bêbada? Dissesse que ia beber? Eu disse, mãe, olha, eu acho que isso não é para mim, não. Eu não gosto de perder o controle das coisas. Não gosto de perder o controle das situações. Eu queria perguntar aqui para você. Quem gosta aqui de programar uma coisa e ela dá certo? Quem é que gosta de planejar e dar certo? Todo mundo, né? E quem é que gosta de controlar as coisas? Além de planejar, está no controle de tudo. Quem tem esse perfil? Eu também tenho, também tinha. Deus está trabalhando, viu? Mas ao homem pertencem os planos do coração, mas do Senhor vem a resposta da língua. Em Provérbios 16, 1. E em Provérbios 16, 9... Salomão diz, em seu coração o homem planeja o seu caminho, mas o Senhor determina os seus passos. Eu e meu príncipe nos conhecemos no colégio, mas só viemos a namorar na universidade. No primeiro dia de aula, a gente se esbarrou lá no corredor. Ei, tudo bom? Há quanto tempo? Como vai? As novidades? E aí, 15 dias depois, a gente começou a namorar. Mas ele dedicou tanto amor e cuidado a mim, e foi a primeira vez que eu me senti verdadeiramente amada. Namoramos 5 anos e tivemos um encontro com o Senhor com 5 anos e meio. A gente teve aquela de abrir a Bíblia e o Senhor se revelar para nós. Nós nos convertemos verdadeiramente à palavra de Deus e todas as portas se abriram no nosso relacionamento e para que nós casássemos. Sérgio passou no concurso que queria, como eu tinha planejado, né? Tudo sob controle. Então, casamos com tudo organizado, eu formada, com bom emprego, ele também formado com bom emprego, sem gravidez no meio, tudo bonitinho, né? Como manda o figurino, como se diz. E deu tudo certo. Sonhamos em ter 3 filhos. O primeiro homem, que é uma bênção, eu estava chorando de emoção de vê-lo aqui hoje, de ter aceitado o desafio. E eu estava tremendo no coração, mas Deus abençoou e a gente está muito feliz. O Senhor nos chamou para um ministério especial. E a gente também aceitou o desafio. E esse alvo também foi alcançado. Relacionamentos familiares, todos reconciliados, sem amizades rompidas, sem dívidas financeiras, filhos estudiosos, amorosos, alvo mais que alcançado. Por ter passado por
privações financeiras na infância, eu me preocupava em juntar uma reserva para abençoar meus filhos no futuro. E aí começamos a fazer isso também, a fazer uma reserva financeira para poder abençoá-los amanhã. Tudo certo, alvo alcançado. Saúde, todos os anos eu fazia o check-up. Sangue, ultrassonografia, mamografia, todos os anos eu fiz a minha parte. Sempre me vi como princesa aos olhos do Pai. O Senhor sempre me abençoou muito. Me abençoou com uma família maravilhosa, com a mãe, com o pai, com os irmãos, com um emprego maravilhoso, com o marido, com filhos. E eu sempre me vi assim como uma princesa. E eu nunca quis desagradar o coração do meu pai. Eu sempre pensava, eu preciso agradar o coração do Senhor. E sempre tive no coração isso de acertar, de fazer a coisa certa. Não queria desagradar, porque o Senhor me mimava muito. Ele realizava os desejos, os mínimos desejos do meu coração. E quando a gente casa, o coração da mulher, ela se volta para o marido e para os filhos. E eu planejava. Quando eu me aposentar lá da Justiça Federal, aí eu vou trabalhar mais com o Sérgio na igreja, vou estar com ele o tempo todo, a gente vai viajar para evangelizar. Quando eu me aposentar, eu vou estar lá. Agora, será que esse alvo eu vou alcançar? Será que eu vou chegar lá? E ultimamente, quando a gente estava se reunindo, quando a gente se reúne em comunidade, no momento de louvor, né? É aquele momento em que eu me entrego para o Pai. Eu me sinto separada no meio da multidão, louvando somente ao Senhor. E eu ficava impressionada, eu ainda fico impressionada, porque as letras são muito fortes. Será que a gente consegue viver mesmo que a gente canta? E eu me indagava, Senhor, eu te dou minha alma e o meu coração. Eu vivo só para ti. Será, gente, que a gente vive só para o Senhor? E o Senhor me enchia muito nos momentos de louvor, falava comigo, Ele me dava sonhos. Sonhava que eu estava grávida várias vezes. Outros irmãos da igreja, Samara, eu sonhei que tu estava grávida. Misericórdia, já tem 3 meninos, não quero mais não. Mas a gente entende no reino espiritual que gravidez é ministério. E eu estava esperando do Senhor esse revelar, o que é que Ele tinha para mim. E aí, o meu sistema de controle com relação aos meus alvos e metas começou a falhar em março, quando eu descobri que tinha um mioma de 3 centímetros no útero. A médica falou, não, Samara, é um mioma pequeno, a gente só precisa acompanhar, tudo certo, vida normal. E aí, quando chegamos em maio, eu comecei a ter sangramentos urinários e ginecológicos ininterruptos. E a gente estava em plena... A igreja estava borbulhando. A gente com a expansão para cá, Sapé crescendo, Valentina também sendo muito abençoado, gravação de DVD de jovens. E aí a gente começou a... Eu comecei a tomar muito remédio, anti-inflamatório, antibióticos, dores, um atrás do outro e nada de passar. Eu não me sentia melhor. No dia da inauguração daqui, deste espaço, eu estava sentada lá atrás, na última cadeira, com muitas dores. E eu orei ao Senhor. Eu disse, Senhor, eu te entrego, Pai, o meu útero. Porque eu entendo que Tu nos darás tantos filhos espirituais. E aqui neste lugar, que o meu útero físico não está suportando. Tu vais trocar, Senhor, o meu útero físico por um útero espiritual. E eu compartilhei com alguns irmãos, e aí a gente continuou orando sobre isso, até a retirada completa do mioma. E nesses últimos meses, juntamente com esse meu problema, a gente começou a perceber que o reino espiritual, ele é real. A gente começou a entender, enquanto comunidade, uma batalha espiritual muito grande. Lá em casa, por exemplo, os armários começaram a cair, quebraram minha louça todinha, o armário novo, o carro começou a quebrar, a secretária adoeceu, Sérgio adoeceu, eu adoeci,
E a gente disse, Senhor, isso é retaliação do diabo. Porque a gente está avançando, a gente está saqueando o inferno. E a gente não vai parar. Porque o que está em nós é maior do que está no mundo. A gente vai avançar. Porque o Senhor nos chamou. E a gente não vai ficar parado, não vai temer. Porque Ele vai nos sustentar. Porque é Ele quem nos sustenta. E essa é a minha palavra de hoje. É quando o amor nos sustenta. Quando o amor da igreja nos sustenta. Quando o amor dos familiares nos sustenta. Quando o amor dos colegas nos sustenta. Quando o amor dos amigos nos sustenta. Quando o amor da igreja nos sustenta. Os dias de licença médica da retirada do mioma tinha acabado e eu voltei a trabalhar. E eu pensei, ufa, um dia sem dor na minha vida, glória a Deus. Quando eu cheguei em casa de noite, aí meu ciclo menstrual regularizou e eu comecei a sentir dor de novo. Aí no outro dia fui trabalhar, eu nem me lembrava mais de resultado de biópsia, porque eu tinha feito uma biópsia diagnóstica. E ela tinha dado normal, não tinha dado nada. Então, estava bem tranquila. Retirou o mioma, não vai dar nada também. Aí, Sérgio me pegou no trabalho. Aí, olhou para mim e disse, meu amor, saiu o resultado da biópsia do mioma. Eu disse, foi? Ele disse, foi. Eu disse, e aí? Aí, ele olhou para mim e disse, não deu bom não, meu amor. Eu digo, como assim não deu bom? Aí, ele disse, deu câncer. Eu disse, câncer? Tem nada a ver, eu não tenho perfil de pessoa que tem câncer, não tenho nada, não tenho pendenga com ninguém, não fico com raiva de ninguém, me alimento bem, não estou estressada, eu estou com minha vida regularizada, eu tenho certeza que esse exame está errado. Então, quando a gente chegou em casa, os familiares já todos arrasados, né? Todo mundo me abraçando, não, Samaroli, vai dar tudo certo, tal, e eu, lá dentro, eu não estava acreditando que eu estava vivendo aquilo. Que história é essa? É mais... Logo no carro mesmo, quando o Sérgio me deu a notícia, ele já havia marcado um médico, um oncologista, e a gente foi para o médico. Aí ele leu o diagnóstico e disse, olha, aqui é o seguinte, a gente só sabe quando abrir, porque esse é um tumor de alto grau, certo? E aí você vai ter que abrir, e só depois da cirurgia é que a gente vai saber se você tem alguma metástase e qual tipo de tratamento que vai fazer para você. Só depois da cirurgia. Aí eu cheguei em casa, aquela reunião de família, tudo, fiquei... Todo mundo já tinha acreditado no diagnóstico, eu ainda não. E aí, quando pesquisei um pouco na internet, vi que a maioria das pessoas que tinham esse meu tipo só viviam de 2 a 5 anos. Aí eu comecei a me desesperar. Disse, Senhor... É mentira, pai. É mentira. Aí, colocamos as lâminas para outro laboratório, para fazer a confirmação. E o meu sistema de controle falhou geral. Tela azul da Microsoft. O sistema, o diagnóstico confirmou a mesma coisa. E naquela noite, eu não dormi. Porque eu chorei muito diante do Senhor. E eu disse, não, eu tenho que sair aqui da cama porque eu não quero acordar meu amor. Porque eu não queria só chorar. Eu queria gritar, Senhor, por que, Senhor, deixasse isso acontecer comigo, Pai? Eu tentei tanto acertar. Eu quero viver, Senhor. Eu quero amar mais, eu quero servir mais. Eu quero ver meus netos. E quando eu me desesperei, Sérgio acordou e estava lá comigo. Os meninos, Serginho e Esther, estavam no acampamento de adolescentes, graças a Deus. E aí choramos muito. E choramos muitas vezes depois também. Eu orava pelos meninos, orava por Sérgio. Eu tinha muito medo de que algo ruim acontecesse com eles, mas eu não orava por mim. Eu orava só, Senhor, não faz com que eu não me desvie nem para a esquerda, nem para a direita. Porque eu, muito orgulho próprio, né, de ser muito certinha, achava que eu tinha o controle da minha situação,
mas orava pelos meninos. E esquecia de orar ao final do Pai Nosso. Livra-me, Senhor, do mal. Eu achava que eu tinha o controle, que eu era autossuficiente, que podia me livrar do mal. A verdade é essa. E o vaso de barro, de nome Samara, quebrou totalmente. Fomos para São Paulo fazer a cirurgia. E nesta hora eu gostaria de compartilhar com vocês a carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, porque sabemos que o ministério dele foi surpreendente. Ele passou por açoites, fome, nudez, apedrejamento. Ele sofreu muito, ninguém sofreu como ele, até sua morte. E eu queria compartilhar com vocês um pouco da carta dele, 2 Coríntios, capítulo 4. Porque nessa palavra nós seremos fortalecidos, nós seremos assemelhados a Paulo em nossas tribulações, reconstruídos, porque há um tesouro investido em nós, que é a mensagem da salvação. 2 Coríntios 4, 7. Mas temos esse tesouro em vasos de barro, para mostrar que esse poder, que a tudo excede, provém de Deus e não de nós. De todos os lados somos pressionados, mas não desanimados. Ficamos perplexos, mas não desesperados. Somos perseguidos, mas não abandonados. Abatidos, mas não destruídos. Trazemos sempre em nosso corpo o morrer de Jesus, para que a vida de Jesus também seja revelada em nosso corpo. Pois nós que estamos vivos, somos sempre entregues à morte por amor a Jesus, para que a sua vida também se manifeste em nosso corpo mortal. De modo que em nós atua a morte, mas em vocês a vida. A cirurgia lá em São Paulo foi um sucesso. Tudo certo. Não houve nenhuma proliferação do tumor, não houve metástase. E aí eu pensava, glória a Deus, o exame, eu não vou fazer nenhum tratamento adicional. De Senhor, me livra de qualquer coisa adicional, Pai, porque eu já sofri muito. Mas a resposta veio logo após. Depois do exame, né, mesmo com um quadro muito positivo, por causa da agressividade do tumor, eu precisaria fazer de forma adjuvante o tratamento de quimioterapia e radioterapia. Ficamos muito pressionados em meio aos resultados, mas não desanimados. Ficamos perplexos, mas não desesperados. Sabíamos que o Senhor não nos daria um fardo maior do que poderíamos suportar. Essa era a nossa esperança. E em nenhum momento que estivemos em São Paulo, nos sentimos abandonados. A igreja do Senhor se levantou naquele lugar e foi nos visitar. Meus familiares foram comigo, amigos viajaram de longe e viajaram de perto. Fora outros que há muito tempo não víamos, foram nos visitar. O hospital não parava de visita. Até perguntaram para meu irmão na recepção, quem é essa Samara? Porque é tanta gente aí entrando, que a gente quer saber que pessoa famosa é ela. A gente não se sentiu desamparado em nenhum momento. O Senhor nos sustentou com sua igreja. E quando a gente chegou lá, o primeiro dia em São Paulo, a gente recebeu o Salmo 134 do Senhor, que nos sustentou. E eu só soube, estava todo mundo orando por mim, né, no Face. Pronto, Facebook, Samara, eu digo, misericórdia, meu Deus do céu. Eu tão quieta no meu canto. Sempre gostei de ser tão reservada, agora era bora da vez no Face. Todo mundo, Samara, olha por Samara, Samara. Eu digo, meu Deus, eu acostumada à vitória, né? Sempre ser elogiada, estar por cima da carne seca, né? Participava de concurso de beleza na adolescência, desfilava. Então, aquilo ali para mim foi o fim da picada, como se diz. O meu orgulho, o Senhor assim, olha, botou lá embaixo. Minha filha, aqui é o seguinte, chegou a hora de eu dizer para você que o seu sustento sou eu. Você não tem sustento próprio, eu que sou o seu sustento.
E eu me senti um nada. E eu vou dar uma dica para você que por acaso não tem sido sustentado, tem sentido só por tribulações e você não tem sentido sustento. O seu sustento está no Senhor, meu irmão. Leia a palavra do Senhor, escute a palavra, porque na palavra do Senhor tem muita promessa para a sua vida. E aí a gente mergulhou nessa maravilha da palavra de Deus. E a gente começou a ser alimentado pelas promessas do Senhor. Senhor, eu não quero ler diagnóstico, eu não quero acreditar em nada. Eu quero acreditar nas Tuas promessas. Nas promessas que Tu já nos deste. E nas promessas que Tu continua derramando sobre nós. Não importa onde você esteja. Ali é a igreja do Senhor. Você vai ser sustentado por ela. E a cirurgia cravou em mim uma cruz na barriga. Ela foi um corte perpendicular que transpassou a cesariana e eu tenho literalmente uma cruz na barriga. E o Senhor falou ao meu coração, com essa cruz eu te faço participante do meu sofrimento aqui na terra. Com essa cruz eu estou te chamando para o ministério e eu estou muito impactada com isso. Ainda estou. E o Senhor vai revelar seu tempo. Aleluia. Quando retornamos em São Paulo, eu senti-me totalmente amada pela minha família, pelos amigos, colegas de trabalho, pela igreja. Muito obrigada. Vocês são muito especiais. Vocês mandaram muitas mensagens para mim. Eu sei que intercederam orar e é por isso que eu me sentia fortalecida. Eu recebi mensagens via Face, mas aí eu deixei de acessar porque eu ficava emocionada demais. Eu digo, eu não posso estar, eu estou chorando muito. Então eu parei de acessar o Face. Mas algumas pessoas também chegaram à nossa casa e nos levaram CDs, macarrons, bolos, chocolates, livros, mensagens. E aí, gente, eu confesso que eu quis esquecer, deletar da minha memória muitos daqueles dias de dores, mas vocês aliviaram muitos deles e eu não vou esquecer disso. Muito obrigada. Agora eu queria fazer um agradecimento especial pro meu príncipe, porque eu não teria suportado passar por tudo que eu passei se não fosse ele. Sei nem onde ele está agora, está lá em cima. Porque ele fez tudo o que podia para aliviar minhas dores. Ele foi além dos médicos, literalmente. Ele estudava em campos de estudo do exterior. Ele foi além. E eu, a minha oração é que o Senhor me permita viver muito para poder te amar muito. Porque você merece muito mais do que você imagina. Eu te amo. Aleluia. Ficamos totalmente abatidos, mas não destruídos. Todos os anos de reserva financeira que eu havia feito para nossos filhos, que nós havíamos feito, nesta semana em São Paulo, foi embora tudo. Eu fiquei arrasada. Mas o Senhor falou para nós: descansem em mim. Quem cuidou de vocês até hoje não fui eu? Eu vou cuidar dos filhos de vocês também. Eu sou o dono do ouro e da prata. Descansem em mim, porque eu sou. Aleluia. O Senhor é Ele que vai ser, é o nosso sustento, é o meu sustento e vai ser o sustento de vocês também. Amém? A quimioterapia foi um abatimento à parte. Não tínhamos noção do que era até vivermos. Mas, gente, há vários tipos de tratamento para vários casos. Esse foi o meu em especial. E nesses últimos 7 meses eu posso falar que vivi muitas dores. Eu vou começar de cima para baixo para não esquecer.
Eu tive dores de cabeça. Tive dores na cabeça quando perdi os cabelos. Tive entupimento nasal, tive derrame ocular, tive boca seca, tive dor de gengiva, tive dor de dente, tive dor ao deglutir, tive dores de estômago, que quando a comida chegava lá, doía muito. Tive dermatite, urticária, que coçava tudo. Tive dor de barriga, tive prisão de ventre. Tive dor nas pernas, tive dor muscular, tive dor óssea. Precisei tomar injeção para aumentar a imunidade. E aí tive dor óssea, muito. E aí eu pensei, até dor nas unhas eu tive. E eu, a essa altura, já não me sentia mais tão a princesa do pai. Minha mãe veio morar conosco e nesse período ajudar no tratamento. E ela começou a levar na brincadeira, né? Porque a gente era assim, todo dia era uma dor diferente. Um dia eu estava com essa dor na cabeça, aí no outro dia eu tomava um remédio descambava na outra dor. Aí mãe fazia, bom dia, minha filha. E aí, qual é a do dia? Né? Porque todo dia era uma dor diferente. Mas tem sido uma bênção. Ela está aqui comigo, mãinha. Eu te amo demais. A senhora é um modelo para mim. E eu sou tudo, muito do que eu sou, é pelo que a senhora é e foi para mim. Te amo, viu? E em meio a tantas dores, o nosso coração começou a ficar apertado, pensando em todas as pessoas que são submetidas a tratamento, ou que são diagnosticadas com câncer ou com alguma outra doença. Porque eu imaginei, eu tive todo o suporte de remédios, da família, e fiquei com o coração apertado, ficamos com as pessoas que não têm esse tipo de suporte. Então, eu convido vocês, eu peço que vocês, se tiverem familiares, ou amigos, ou pessoas conhecidas, que estejam passando por um tipo de tribulação assim, um câncer, ou alguma outra doença, chegue junto, gente. Vão lá, dê uma palavra de ânimo, leva um livro, leva um bolo. Pense nos bolos gostosos que chegaram lá em casa. Maravilhosos. Ajudem, chegue junto. Porque às vezes as pessoas se calam. Mas é muito difícil suportar um tratamento desse, é muito duro. Então, se sensibilizem, cheguem lá, não parem, não deixem de fazer o que você pode fazer para abençoar outra pessoa. E nem todas essas doenças são para a morte, pois há um índice muito grande de cura de câncer. E há outros que, mesmo em metástase, se for propósito do Senhor, Ele faz um milagre acontecer. E a cura, eu creio que eu já estou curada, para a honra e glória do Senhor. E já estou me sentindo fortalecida a cada dia que passa. Nem terminei o tratamento ainda, eu estou aqui pela fé. Porque estava ensaiando, aí comecei a dor nos quartos, como se diz. Aí a mãe diz, e você fala assim, dor nos quartos? Nem é dor nos quartos, no quadril, aonde for. Mas a gente pediu muito ao Senhor para eu não ficar careca. Eu tinha aquele orgulho feminino dos cabelos, né? Aí Sérgio começou a pesquisar um monte de coisa para evitar de eu ficar careca. Importamos com a ajuda de Rosinha lá nos Estados Unidos, comprou toucas térmicas para botar na cabeça durante o tratamento, porque a quimioterapia é o seguinte, você é um soro, inclusive eu tive uma flebite aqui no braço que estourou minha veia. Eu tinha esquecido de falar dessa dor, né? Mas é assim, você toma um sorinho inocente, e o médico até riu depois que eu disse, aí vai para casa, pronto. É como se aquilo jogasse você na parede e você ficasse lá, como uma rã, não faz mais nada. Fica lá, era assim que eu me sentia, ficava deitada numa cama, pronto, prostrada, sem força, sem coragem, mas... Aí, gente, mesmo em 80% dos casos dessas toucas funcionando, para mim não funcionou. E eu sabia, assim, no íntimo, que o Senhor queria que eu passasse por todo o processo, até o fim. Até para me forjar, para me fortalecer,
E até para eu poder estar aqui com vocês hoje, é, eu creio. E quando começou a cair o cabelo, né, caía assim de muito, né, na mão. Manhã começou a ficar triste, todo mundo. Eu, não, eu vou deixar, esperar cair tudinho. Mas, gente, a gente não consegue, não. E um domingo, quando Sérgio chegou de um culto que ele havia pregado, quando ele olhou para mim e viu que estava assim, feio, ele disse, meu amor, vamos raspar. Vamos raspar isso agora. Aí eu respirei fundo, disse, vamos. Aí ele disse, esse privilégio eu não vou dar a ninguém. E pegou a máquina dele e raspou minha cabeça. E minhas lágrimas caíam e a gente chorou junto novamente. E a gente viu que assim, era o fim do poço ali. E eu pensei, eu digo, como Jó, que adiantou, né? Ter tentado acertar tanto, ter tentado não pecar, ter tentado ter dado bom exemplo, de que me adiantou. Não fui privada de nenhuma dor. Eu agora eu vou descambar agora, vou deixar o menino fazer o que quiser, não adianta de nada mesmo. Né? Mas na mesma hora, o Senhor me repreendeu, como repreendeu Jó. Que orgulho é esse? Você não faz nada para a sua glória não, minha filha. Tudo é para a honra e glória do meu nome. Porque eu não dou minha glória para ninguém. E aí eu fiquei contrita e eu cantei aquela música. Para onde eu irei, se só tu tens palavra de vida eterna? Aleluia. E o Senhor me trouxe de volta. E aí, eu pensei, né? A gente está no pó, recebi muitos nãos. Eu achava que ter dignidade era apenas não passar fome, não ter uma casa, ter uma comida, isso era dignidade. Mas também, gente, ficar, não me vi com dignidade quando eu fiquei careca. Me senti uma alienígena, total. Até o Senhor ir trabalhando, disse, vai passar, o cabelo vai crescer novamente, eu estou lhe fortalecendo. Porque depois que eu fiquei careca, que era o meu maior medo, o Senhor começou a me dar força. Foi diferente de Sansão. Deus cabelo a Sansão, ele tinha força. Para mim, tirou o meu, eu fiquei valente. Fiquei com força. Glória a Deus. Aleluia. E a quimioterapia que eu fiz, também priva da luz solar. Não pode ver o sol. E, não, e a imunidade baixa muito. Também eu fui privada da vida comunitária. Passei a não, nem poder receber visitas, nem poder ir para a igreja. E eu percebi que o Senhor queria que eu vivesse um parêntese de dores e privações mesmo, um período que Ele reservou para mim. Para eu ver, passar a mesma coisa que Paulo passou, um pouco do que Paulo passou. Senti um pouco na carne do que o nosso Senhor e Salvador sentiu. Por que eu não? E por que você não? Então passei a viver dentro de casa, sem corrida na praia, que é a minha paixão número um, sem fazer massagem, que é a minha paixão número dois, paixão pessoal, porque a menina massagista se recusou, porque disse que não há massagem nesse período. Eu disse, eu tenho que ficar aqui, né? Dentro de casa, sem visita, sem paciência, com muitas dores, sem concentração e, por fim, sem juízo. Fiquei doida. Entrei na cozinha um dia, eu disse, eu vou quebrar esses pratos aqui, jogar copo na parede, quis quebrar tudo. Aí eu parei, eu disse, meu Deus, o armário já tinha quebrado, né? A louça, há um tempo atrás. E a louça desemparelhada que estava lá em casa, eu tinha doado na semana anterior. Estava com a louça toda nova. Eu disse, não, rapaz, não vou quebrar não. A louça toda nova, já, de novo. Aí eu disse, não, eu preciso tomar uma medicação mais forte, porque eu não estava aguentando suportar. E nunca na minha vida eu tinha tido vontade de jogar nada em canto nenhum, viu? Eu sempre fui muito calma. Por fim, ainda engordei tudo o que eu tinha passado um ano e 6 meses para perder.
Um ano e seis meses de dieta, de corrida, de vida saudável, papapá. Engordei todo dia no tratamento. A gente não vale nada mesmo, viu? Meu irmão, olhe, se você pensa que pode controlar alguma coisa na sua vida, se você pensa que pode fazer alguma coisa, não se engane, não. Entregue a sua vida nas mãos do Senhor. Coloque o controle da sua vida nele, porque é Ele que pode todas as coisas. Ele que faz. E há um episódio interessante que eu preciso contar para vocês. Nessa história da peruca, de usar peruca, aí a gente fica careca, de não, tem que usar uma peruca, né? Aí a gente comprou uma peruca louro, castanho, com as mechas louras, né? Aqui no ombro, dividido, um absurdo a peruca, o valor dela, né? Aí a moça disse lá do salão, disse, não, olhe, quando você quiser lavar, você vem aqui que eu lavo. Aí eu tinha prestado bem muita atenção como ela tinha lavado lá, né? Aí eu cheguei em casa e digo, eu vou lá pagar 50 conto para lavar uma peruca, eu vou lavar em casa. Aí eu fiz tudo certinho, sequei. Quando eu botei a peruca na cabeça, a bicha tinha crescido os cabelos. Aí eu disse, Sérgio, pelo amor de Deus, a peruca cresceu. Aí ele disse, não acredito não, Samara, o que é isso? Ele disse, tá vendo? A franja cara aqui estava batendo aqui. O cabelo que era aqui estava aqui embaixo. Eu disse, Michel, eu sei não, eu vou ligar para essa menina, eu vou esculhambar. Aí liguei para a menina do salão, que tinha me vendido. Digo, mulher, é o seguinte, olha, eu lavei a peruca cresceu. Aí ela disse, que conversa é essa, Samara? Nunca me aconteceu isso antes. Eu disse, tem certeza que me vendeu essa peruca de cabelo natural? Ela disse, tenho, traga aqui, Machado, que eu quero ver essa peruca. Aí minha mãe, mostrei para ela a peruca grande, aí tirei, Machado, minha sogra, foi lá em casa, eu indignada, eu digo, olha a peruca como está, botei para ela, ela, menina, isso é um absurdo, eu digo, pronto, eu não quebrei minha louça, mas vou quebrar aquele salão, vai ser hoje de tarde. Aí me arrumei, combinei com o Sérgio, quando eu fui botar a peruca diminuiu. Aí eu disse, menino, como foi isso? Mas, gente, vocês acreditam que eu tinha botado a peruca ao contrário? Botado o pescoço para a testa e a testa para o pescoço. Ela diminuiu de tamanho. Meu Deus, aí liguei para ela, né? Ainda bem que eu não dei o show lá. Eu disse, não, minha irmã, tá tudo em ordem. A peruca encolheu, viu? Ah, tá tudo certo, não tem problema nenhum. Mas depois eu achei melhor a curtinha. A curtinha eu achei mais bonitinha. Já estou me adaptando, vai crescer. Daqui a uns 3 meses, tudo volta normal. Mas é, meus amados, no tempo do Senhor há sempre refrigério para tudo que a gente passa. E a gente fez a consulta à radioterapeuta, que estava sendo programado para mim 25 sessões, e ele substituiu o tratamento para braquiterapia, porque no meu caso era melhor, só para 4 sessões. E eu já fiz 2, só faltam mais 2. Glória a Deus. E eu preciso perguntar para vocês, aonde está a segurança de vocês? Onde está a segurança? Que ela esteja no Senhor. Que a segurança de vocês esteja no Senhor. Quem está no controle da sua vida é o Senhor. Se desarme, meu irmão. Desarme de todos os seus controles, de tudo que você acha que lhe dá segurança, de seu dinheiro, de sua saúde. O dia de amanhã pertence a Ele. A gente só tem o agora. Quando você vai morrer? Preciso lhe perguntar. Ninguém sabe. Quando eu vou morrer? Só o Senhor sabe. Mas o que importa é que eu e você tenhamos vivido o chamado que nos foi dado. Porque o tempo que temos se chama hoje. Eu pensava que eu tinha um amanhã na minha frente, mas o Senhor permitiu eu ler um laudo bem grande. Talvez você tenha, talvez não. Entregue a sua vida ao Senhor agora, porque quando chegar o dia da sua ida, que você possa dizer comigo, como o apóstolo Paulo, na 2 carta a Timóteo 4, versículos 7 e 8. Combati o bom combate, terminei a corrida, guardei a fé. Agora
me está reservada a coroa da justiça, que o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia, e não somente a mim, mas também a todos os que amam a sua vinda. Que o Senhor nos abençoe. Esta noite.